E aí, galerinha, beleza? Camarando mais uma vez. E é o seguinte, temos vídeo novo do Darui. Faz um tempinho que eu não gravo react pra nada dele, né? Mas sem mais enrolas, vamos lá. Justiça Absoluta 2, Goku Black, Kira e Pain. Vamos lá, o link do vídeo original tá embaixo na descrição. Em 1, 2, 3. Produzido por Dom P. 1, 2, 3, vai! É um beat legal de Goku. Divino, lamento a estupidez, mão do plano revolucionário. Corpo trocado, formado em Goku, promitendo poder supremo necessário. O adeus humano se torna poder, concluindo meu objetivo de vida. Acabar com a existência da raça que faz a beleza do mundo ser apodrecida. A forma de justiça, apagando pecados, matando a forma que minha mente conduz. O poder que julgar a toda a existência se curva em diante a toda a nossa luz. O sol que ilumina o mundo, a reencarnação da justiça. A forma de poder perfeita, criada na base mestiça. Posso sentir nessa luta que seu pecado te atrapalha. Você é um gênio, criatura dura, incapaz de perceber sua própria falha. Entre meu guia, vontade assassina, exposta minhas intenções, deixo claro. Sabia do início, pro mundo perfeito, precisaria pagar um preço caro. A minha justiça mostra minha verdade. Exterminar os humanos é um ato de verdade. Que bicho tá bom, hein? What está em mim é o que me faz capaz de matar a todos pra alcançar a paz. Pra mudar o mundo, a dor é necessária. Pela justiça, justiça é absoluta. E não vai ter quem vai poder nos deter. Nós não falharemos em nossa conduta. Quem entrar no caminho irá perecer. Pra mudar o mundo a dor é necessária. Pela Jacina o nosso plano é feito. Mundo impuro e podre, moldado do zero. Conversão direta pro mundo perfeito. Pois nossa justiça é absoluta. E não vai ter quem vai poder nos deter. Nós não falharemos em nossa conduta. Quem entrar no caminho irá perecer. Eu cresci dentro de um mundo podre. Sabia do início que devia ser feito. Poder é me dado pra trazer mudança. Quero um novo mundo, porém do meu jeito. E faço do meu jeito. 40 segundos, dedos são avanços. Saudade dessa noite, cara. Seu corpo agoniza, seu coração para. Me entrego pela justiça. Mando meu novo conceito. Vem ali no meu caminho. Desvara meu mundo perfeito. Táticas crio, seu plano desmonto. Recolho informações do FBI. Criminosos morrendo, meu nome se espalha. Por mais que investigo, eu jamais vou cair. Posso sentir. E a métrica do Darui tá muito boa. O mais inteligente é o que sobrevive. Eu derrotei ele trazendo sua morte. Manipulo todos pro objetivo. A criminalidade então dirá adeus. Deuses nos esqueceram em meio. Que essa rima tava vindo. Minha verdade, exterminar criminosos é um ato de piedade. What está em mim é o que me faz capaz de matar a todos pra alcançar a paz. Pra mudar o mundo, a dor é necessária. Pela Jacina, o nosso plano é feito. Mundo impuro e podre, moldado do zero. Conversão direta pro mundo perfeito. Pois nossa justiça é absoluta. E não vai ter quem vai poder nos deter. Nós não falharemos em nossa conduta. Quem entrar no caminho irá perecer. Eu vou ficar perfeito na cabeça, cara. Mundo impuro e podre, moldado do zero. Conversão direta pro mundo perfeito. Pois nossa justiça é absoluta. E não vai ter quem vai poder nos. A métrica dele tá muito boa, brother, na moral. Entrar no caminho irá aparecer. Na chuva, eu era muito novo pra ter presenciado a cena. Nascido dos meus pais me revela do mundo. Os humanos são um verdadeiro problema. Vive com fome, andei com fome. Deleitei do mundo todo o ardor. Eu não tive ajuda, só queria alguém que afastasse de mim toda essa dor. Conheci Kone e a Riku. Irmandade firmada ao qual se sucedeu. Perdi as esperanças na raça humana. Quando meu melhor amigo morreu. Entreguei ao ódio, libero o Dojutsu. Só acabo com o nicho, omissão e cobiça. Na boca de Suki remolda o mundo com base no meu ideal de justiça. Debaixo do Konoha espalhando dor. Respira, cara, para um pouco. Se todos de forma igual conhecerem a dor, nós teremos a paz. A minha dor é maior que a sua. Justiça mais forte não tem. Concretizo a Jacina mostrando o significado de cada caminho de bem. A minha justiça mostra minha verdade. Exterminar Konoha é um ato de piedade. What está em mim é o que me faz capaz de matar a todos pra alcançar a paz. Galerinha, só pra deixar claro, tá? Eu tava com a cara meio estranha durante o vídeo todo, porque eu tava me segurando pra não espirrar no meio do vídeo. Eu tô com alergia,
Nossa senhora, mano. Às vezes acontece tudo de ruim no meu corpo no mesmo dia. Eu hoje torci o pé, eu tô com a sensibilidade ferrada nos olhos, então eu tô, tipo, tendo que gravar sem a minha, o meu refletor aqui na frente. Por isso que o vídeo tá um pouco sem brilho. E eu ataquei alergia, eu tive um ataque de alergia no meio do vídeo também. Maravilha! Mas, cara, vamos lá. Agora falar um pouquinho sobre o Darui. Que bom que tá de volta. E eu dei sorte de, tipo, pegar um vídeo bom. Não, pelo amor de Deus, não tô dizendo que os vídeos do Darui não são tão bons. Tô dizendo que depois de muito tempo sem gravar a react pra ele, eu peguei algo realmente de alto nível, sabe? A métrica tá um absurdo, a letra tá muito bem escrita, a condução da própria voz em cima do beat tá muito legal. E eu acho que ele fez algumas escolhas de palavras, principalmente ali perto do refrão e no refrão, pra fazer meio que um mini trava-língua e, tipo, até o meu cérebro demorou um pouquinho pra processar, cara. Só na segunda vez que eu tava ouvindo o refrão que eu comecei, ah, tá, ele falou essa palavra e essa palavra. Eu jamais faria algo como a mentalidade do Goku Black. Eu jamais faria algo, tipo, pra me vingar como o Nagato, como o Pain. Mas eu não vou negar pra vocês não, tá? O moreno adolescente do ensino médio, ali início do ensino superior, quando eu tava fazendo os primeiros semestres da faculdade, antes de eu começar esse canal, se eu tivesse a oportunidade de ter um Death Note como Kira, como Light, eu faria igual. Tipo, eu era uma pessoa muito estressada, um adolescente muito estressado, eu discutia por qualquer coisa, eu brigava por qualquer coisa, e eu era muito revoltado com a vida. Então, e foi tipo nessa época que eu assisti Death Note, mano. Então, quando eu conheci aquela bagaça, o caderno, você poder matar a pessoa que você quisesse. Nossa! Honestamente, se eu tivesse essa oportunidade naquela época, eu faria o mesmo. Hoje eu não sei. Mas naquela época, meu ensino médio, e alguns anos depois de eu terminar o ensino médio, sim, eu abusaria dos poderes do Kira. Bom, galerinha, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Meu nariz tem entupido. Meu Deus, a alergia tá foda. Espero que vocês tenham gostado. Vejo vocês amanhã. E até lá. Tchau, tchau. Fui.